E aí, pessoal, beleza? E aí, galera? Saí fazer um rolezinho hoje. Aí resolvi fazer um vídeo aí, né? Vai estar falando mais da GSX S1000. Já tem vários vídeos no canal aí falando. Mas é um vídeo mais voltado assim para quem está interessado, às vezes está pesquisando em qual moto comprar, né? Tá em dúvida entre a GSX S1000, a Z1000 ou até mesmo a BMW S1000. Aí fazer um videozinho aí tirando as dúvidas, né? Como se diz, quanto mais informação é mais interessante para quem está interessado, né, na moto. E a motoca tá aí, vou estar mostrando os detalhes, né, falando um pouco mais sobre ela. Eu peguei ela com 4.300 km rodado. Hoje a moto tá, acho que é 12 mil. Deixa eu conferir aqui. Aí hoje a moto tá com 12.828 km rodado. Então rodei, né, 8 mil e poucos quilômetros nela, né? Já deu pra sentir bastante a moto. Vai fazer um ano que eu tô com ela, né? Então dá pra falar um pouquinho sobre ela aí. A moto, galera, veio com eletrônica boa, né? ABS, controle de tração, o painel bem completo. É um item bem assim, a eletrônica hoje, nos dias de hoje, básica e necessária, né? O controle de tração faz bastante falta, tá? Ajuda demais, dá uma segurança a mais, principalmente o motor, que ele é muito forte. É um motor que tem uma resposta bem rápida e bruta. Então o controle de tração faz a diferença, tá? Às vezes a pessoa pode achar que não, mas faz sim. Pinça de freio dianteiro Brembo, muito boa. Né, já fiz a troca do fluido, coloquei o motor 5.1. E a pinça traseira é uma pinça simples, a pinça Nissin. Geralmente as motos, a pinça traseira, né, é bem mais inferior. Mas no mais é bem bacana. Eu coloquei nela um pneu Supercross, tá, o dianteiro e o traseiro. O pneu, galera, é muda ciclística da moto, tá? A moto fica top demais. Você sente até mesmo, te dá uma segurança a mais nas curvas, e também até a frenagem da moto muda. A moto, a frenagem dessa, sente a moto grudando. Ela não dá aquelas chiadinhas, né? Aquelas saidinhas assim, não. O motor fica sempre grudadão no chão mesmo. No mais aí, questão do motor, igual eu falei, é um motor que dá uma resposta muito bruta, tem um torque muito alto, né? 145 cavalos aí, então é muita coisa, né? O motor gosta de trabalhar num giro alto, tá? Ele gosta de trabalhar ali acima, ali uns 5 mil giros. Antes disso, você vê que a moto fica dando até um blá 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 blá, fica, né? É um motor girador, cara. Ele gosta de trabalhar na alta. Na hora que passa ali dos 4 mil e poucos giros ali, você sente aquela linearidade do funcionamento, o motor dá aquela resposta e o giro dele vai, né, conseguir aquela marcha, custa cortar. É chique mesmo, é muito gostoso, é uma moto muito prazerosa de andar, né? Quem tem apaixona. Quem anda a primeira vez apaixona pela moto, porque é uma moto muito gostosa mesmo. Então a GSX S1000 é isso aí, cara. É uma moto que tem uma tecnologia legal. Tá mostrando aqui o painel, galera. Pessoal, tá mostrando aí umas funções do painel. O painel dela é bem simples, os botões seletores aqui bem simples. Aqui, ó, você muda trip A, trip B, luminosidade do painel, né, o odômetro total dela, 12.800. Também você pode mudar nesse botão de cima aqui, ó. Olha lá. Tem a mesma função que de lá. Aqui você muda Neo range, tem ainda a gasolina, coloquei aqui, tá marcando que roda 172 km, a média em 100 km. Então tem aí, aqui mostra a temperatura. Temperatura dela de trabalho geralmente é 3 pinin. Chegou no 3 ali, ela mantém, aqueceu, liga a ventoinha. Aqui é o controle de tração. Você aperta o botão select aqui, aí você consegue mudar lá o controle, o 2, o 3 ou desligado. Tá vendo? Aqui é o desligado. Aí apertou o botão select de novo, tá configurado.
Se você andar com ele desligado, essa luz TC vai ficar ligada, acesa, né? Ela com o controle de tração ligado, o motor tem uma resposta mais rápida ainda, tá? O motor fica mais forte ainda. Eu gosto de andar sempre no 1, né? Rodo sempre no 1. Tem uma segurança aí, né, galera? O controle de tração numa emergência aí, ele pode te salvar, né? Uma areinha que se acelera mais e tudo, ele pode te salvar aí. Então eu gosto de deixar no 1, mas isso aí é gosto, né? O 2 é mais sensível, o 3 é mais sensível ainda. 1 é BR, 2 cidade, 3 quando estiver chovendo, né? Então é o painel bem completo, conta giro, hora, as luzes aqui da BS, luz de injeção, a luz aqui da bomba de óleo. Então um painelzinho simples e completo, cara. Muito bom. É igual eu falei, a eletrônica dela veio completinha, né? Mas básica. É por os dias de hoje que a eletrônica básica que as motos tem que ter. Mas muito boa. A moto tem um design muito bonito. Eu coloquei uns adesivos nela, tá vendo? Esses adesivos pretos aqui, ó. Tipo imitando fibra de carbono aqui, aqui, aqui na traseira. Coloquei nos pontos que pode arranhar, né? Às vezes a pessoa põe uma mochila e encosta aqui, pode riscar. Aí eu coloquei nesses pontos aqui, onde a perna às vezes encosta. Ela é uma moto que ela pode estar quente, mas ela não te queima. Tem moto que esquentou, você sai encostando a perna, você, se tiver de bermuda, sai queimando. Essa aqui ela não queima. A única coisa que acontece é o quê? Quando ela está muito quente, nos dias quentes, igual agora a gente está na época de frio, não tem esse problema não. Mas no verãozão bravo, igual faz aqui, quando os dias muito quentes, vem um vento aqui. Parece que essa peça aqui, ó, você vê que ela projeta o ar para cima, tá vendo? O ar vem aqui, ou vem bem no seu pé. Então, se você tiver de tênis, você vai sentir que calor no pé, né? Então, é isso. Só que aqui em cima não esquenta, o motor aquece, mas nem tanto a ponto de queimar, que também você não encosta a perna nele, não. Você vai encostar aqui assim, ó. Aqui a perna da gente não tem contato. Então, ele aquece, igual eu vim rodando, que é o motor, o quadro esquentou um pouco, mas não o ponto de ficar queimando. Tem moto que aquece demais, né? Você encosta a perna e fica queimando a perna. Essa aqui você não tem esse problema, não. Só vai ter o incômodo do vento que vem no pé. E se você estiver rodando dentro de cidade, né? A ventoinha estiver ligando e tudo, o motor estiver muito quente, você vai sentir esse incômodo no pé. Mas é... acho que é de boa isso aí. Balança dela muito bonita, bem grande, tá vendo? Bem robusta, né? Acho que é a mesma balança da S-Red. A S-Red mais antiga. Esse motor, eles dizem que é o motor K6, né? K5, K6, saiu em torno de 2005 até 2008, eu acho, 2007, não sei. Saiu esse motor, eles voltaram ele agora. Então é um motor muito bom. Acho que foi um dos melhores motores da S-Red aí. Então é um motorzinho da S-Red, porém amansado, né? Ele tem a restrição aí da borboleta aí na sexta marcha, quinta, sexta. E dá uma pesquisada aí, tem um assunto sobre isso aí já. Mas é um motor muito top. Galera, faz o remap aí pra tirar esse desbloqueio da borboleta. A moto fica mais bruta ainda, né? Aqui o farolzinho tem duas lampinhas aqui, ó. Olha lá, ó. Tem o farol, né? Tá com a luz de LED. E tem dois pingos de LED aqui também, ó. Tem dois pinguinhos de LED aí. Fica bem bacana. A pinça dela é a Brembo, igual eu mostrei, né? Freio muito bom. Aqui, se você quiser dar um up no freio, igual eu troquei o motor, pus um 5.1. Se você quiser dar aquele up top na motoca aí, põe um Aeroquip aqui, ó. Vai ficar show, né, cara? O Aeroquip é pequenininho também, daqui aqui só. Do outro lado também, aí fica show de bola. Motinha então, o ABS, né? Muito boa, cara. Essa moto, ela tem uma construção muito boa e uma moto barata, né? Das mil, é a mais barata que tem. Eu olhei na concessionária ali de João Molevade, o cara faz o preço do site mais o frete. O frete acho que é 1.400 mais o preço do site. Então no site você vê que ela tá lá de 46.900, né?
Vamos por 47 mil, a moto vai sair por 48 mil e meio. É uma moto dessa aí, velho. Top demais. Aí tem uma variação de valor, questão de cor. Tem umas cores que é mais cara. Aí vai sair uns mil conto, mil e pouco mais cara aí. Mas a moto é muito show, cara. Coloquei uns detalhes aqui de fibra de carbono, tá vendo? Aqui, aqui, nessa beirada aqui onde bate muita pedra, também eu coloquei pra proteger. Bengalinha dourada aí. A moto tá muito fina, bicho. O escape dela mesmo, original, ele é muito bonito, tá vendo? Muito bonito, tem um abafador. E aqui você tem várias opções, tem um full, várias marcas, tem um Power, que é muito bom, o G-Scape, né? Tem o Hurricane. Então tem aqui o escape full já pra ela, você encontra aí. Tem os links, que é, você aproveita os coletores originais e põe o link dali até... né, troca a ponteira ou mantém a ponteira original. Então várias opções. A minha ali eu fiz só uma cirurgiazinha ali e gostei demais. Ela tá com um ronco bem bacana. Tá vendo? A balança dela é uma balança bem bonita, toda em alumínio. Essa moto bacana, essas motos maiores, pessoal, para diminuir o peso e tudo. Então ela tem muito alumínio, né? Igual ali as buchas ali, tudo é alumínio, velho. É bem, eles colocam bastante coisa em alumínio ali para reduzir o peso da moto. E a motoca tá show, cara. Motoca, eu só tenho elogio para ela. Sou apaixonado com essa moto, né? É uma moto confortável. O banco dela é muito confortável. O banco do piloto, ó, a espuma como é que é macia, ó. É muito confortável, cara. Não tem necessidade. Viagem longa aí, não sofre, né? Agora o traseiro aqui é foda. Espuma aí, tem que ter uma espuminha aqui, mas ela é pequenininha, né, cara? Garupa aí, mulher tem um bumbum mais maior, né? Fica pequeno, fica bem desconfortável, não tem alça para segurar. Então é uma moto bem esportiva, o carona tem que segurar no piloto. Então se você estiver rodando dentro de cidade, rodando devagar, tem um certo incômodo aí, questão do garupa aí, tá? Vai ser incômodo tanto pro piloto como pro garupa. Agora se você estiver na BR viajando aí a 120, 140, aí é bem de boa. Você não vai ter esse incômodo não, entendeu? Fica bem de boa. Que aí o próprio vento já te segura ali, né? Vai ser mais confortável tanto pro piloto quanto pro garupa. Aqui a traseira eu coloquei um eliminador de rabeta. Eu comprei um na internet, Evolution. Só que ele vinha muito alto, ele ficava aqui, ó. Ficava virado pra cima. Aí ele já vem um olho de gato e tal, só que ficava virado pra cima. Aí eu fiz um alongador nele, fiz uma engenharia aqui e pus ele de forma que ele abaixasse mais. Pra polícia aí não, né, não criar muito caso aí, questão que a placa tá muito virada e tudo. Ele é todo fixo, não tem mobilidade. Eu pus um esqueminha aqui, galera. O que eu fiz aqui? Eu coloquei esse protetor de placa aqui, ó, uma chapa, né? Uma chapa aqui de aço aqui, eu coloquei ela, parafusei o protetor no suporte, ele tá parafusado aqui no meio, tá, parafusado, então parafusei aqui, ó, o protetor no suporte, e esse suporte depois ele abraça a placa. Essas bordinhas aqui, ele abraça a placa e os dois parafusos em cima, então tipo assim, a placa fica bem firme. Não tem perigo de quebrar. Minha placa já estava trincada, né? Depois que eu coloquei isso, com 4 mil quilômetros aí, a placa já estava trincada já. Aí eu pus esse suporte, já estava com a rabeta original, né? Eu tirei, coloquei esse eliminador e pus esse suporte de placa aqui. Então ficou show, cara. Ficou bem bacana. E ficou numa posição, tá vendo? Um ângulo de visão muito bom. Não tem perigo do pneu bater aqui. Então ficou show. E o pneuzinho Supercross tá aí, ó. A lateral dele já tá bem gasta, ainda em cima tem um TWI, ainda tem um pouquinho, tá vendo? Esse traseiro já tá meio judiado. Aí tá aí, cara, a motoca ficou muito show. A motoca, assim, pro seu Anate, né, uma esportiva aí, ela tem um conforto bem bacana. Pneuzinho dianteiro tá melhor. Bem desgastado, Supercross é show demais, tem esfarela. Mas a moto, cara,
uma moto que eu só tenho elogio para ela. Acho que os pontos negativos dela é só questão de banco aí, garupa, quem for andar com garupa. Mas nem todo mundo vai ficar andando com garupa, né? Então isso é. A bomba do freio dela da Nissinha é uma bomba bem bacana. Deixa eu tirar esse capacete aqui. Tá vendo que eu tô sem lugar de poeira. Essa bomba lá, ó, ela tá com a manetinha esportiva. É uma bomba bem legal, cara. Muito boa essa bomba, tá? Sente aqui, ó. Eu sinto uma firmeza no freio, tá vendo? A bomba, show de bola essa bomba da Nissinha, tá? Muito top mesmo. É, eu vi a galera trocando pela bomba da Brembo aí. Mas é, acho que tem necessidade. Só quem tem intenção de pista, né, frenagem ao extremo mesmo. Porque acho que um uso igual o meu aí, passeio, cidade, acho que não tem necessidade não. Né, tem aqui a mangueirinha dela ainda de borracha. Quem for trocar, fazer um up nesse freio aqui, só pro Aerokip. É daqui e depois esse pedaço aqui. Aqui vai ter lá na bomba do ABS. Depois tem esse pedacinho daqui. Aqui, ó. Eu tinha falado só embaixo, mas tem aqui em cima também. Colocando o Aerokip aí, velho. Fica show de bola. Um caminhãozinho ali pra fazer uma poeira e um barulho aqui, né, galera? Mas a moto, velho. A moto é muito bonita. O design dela eu gosto demais. Né? Aí você vai ter a questão da Z1000 aí. A Z1000, tipo assim, as que tem aí no mercado, você comprar, ela não, só tem ABS, né? Não tem o controle de tração. Então essa que já tem uma vantagem a mais. É... Referente a S1000 da BMW, a potência delas é bem parecida, né? Essa moto aqui, se você desbloquear ela, fazer um remap com desbloqueio da borboleta e tudo, é uma moto aí que anda até mais que a S1000 da BMW, tá? Então isso vai muito, o povo fica preocupado, ah, qual anda mais, anda menos, vai da preparação que o cara fazer na moto, né? Então é, às vezes o cara troca a relação, põe uma coroa menor, então tudo isso influencia aí no desempenho da moto. É uma moto que tem motor top, tem uma final muito boa, tem o Clayton. É um youtuber aí também, ele tem uma, ele fez o remap, fez o desbloqueio da borboleta dela, é, pôs a coroa com dente a menos, então, e tem um escape full, né? A moto, ela tá dando, ele colocou já 293 nela, então você vê que a moto tá bem, bem bruta, né, velho? Acho que a que tá mais andando, mais forte aí é a dele. Então tem isso aí, galera. Tem esses upgrades que o cara pode fazer na moto. Eu não tenho intenção não, vou manter ela assim mesmo. Está me atendendo bem demais. Suspensão dela é show, galera. Tem as regulares aqui da suspensão. Retorno, compressão da mola, tem o outro lá de baixo também. Ela tem três regulagens na suspensão para estar regulando. A traseira tem duas, né, que é a mola e também lá a regulagem lá do parafuso lá que você faz do gás. Então fica muito bom. Aí cada um vai fazendo. É, tem um controle, o amortecedor de direção. Esse amortecedor eu tinha colocado Max Race, que esse suporte aqui, ó, é o suporte do Max Race, né? Esse aqui e esse aqui é do Max Race. Só que o meu Max Race tinha dado probleminha de vazamento, eu levei para garantia, arrumou. Quando ele voltou, eu já tinha colocado esse outro que eu tinha aqui. Aí tá aqui, eu gosto muito desse amortecedor. Só que ele não encaixa certinho no suporte Max Race. Eu tive que fazer umas adaptações, tá vendo? Tive que alongar o furo aqui, que a furação não batia 100%. E aí, companheiro, tudo bom? E aí, fala aí. Aí a furação não batia, então eu tive que fazer uma adaptação, mas tá funcionando 100% aí. Então eu gosto muito desse amortecedor de direção. Vou manter ele. Apesar que a cor não tá combinando, esse vermelho aqui nada a ver. Mas aí esses detalhes aí. O companheiro aí gostou aí da motoca, dando uma conferida aqui. Eita, pô. A motinha tá aí. Mas aí, no mais, é isso aí. Vamos dar uma volta na motoca aí. Pra tá falando um pouquinho mais dela. Ah,
GSX S1000, cara, é uma moto muito prazerosa. O motor, um funcionamento bem redondinho, cara. É um motor que ele te dá a resposta muito rápida. Igual eu tô aqui em 4 de quarta, 140. O giro tá próximo aos 7000, tá uns 6.750 mais ou menos, 6.500. Você deu mão, ó. Já vai de uma vez, cara. Ó o freio. Freio muito bom. Eu até hoje, as frenagens que eu fiz e tudo foi super tranquilo. Pode torar a mão que segura mesmo. A motinha muito prazerosa, que é quem anda apaixona, que a moto, a resposta dela é muito bruta. Ó, de terceira aqui gasta nem reduzir não, ó. Até a suspensão bem firme. A minha eu deixei ela mais mole, que esse asfalto nosso aqui é ruim pra caramba, velho. Mas o mesmo mole dela ainda é duro, tá? A suspensão dela é bem firme, bem dura, tanto a dianteira quanto a traseira. Né, pra uma pegada esportiva é essencial aí. Então a manutenção da GSX S1000, galera, é uma manutenção assim, que das mil que tá aí vai ser mais ou menos o padrão de todas aí, de Honda, esses outros aí. Vai achar que você vai comprar uma moto da Honda que as peças dela é mais barata, não. Não tem disso, não. É, que eu faço? Eu compro pastilha de freio, kit relação, isso aí eu compro tudo fora, cara. Sai metade do preço. Mesmo se for tarifado, sai mais barato que aqui. Entendeu? Pastilha de freio, quando eu for comprar, eu compro tudo no eBay. E é marca boa, você compra a EBC lá, sai menos da metade do preço que você paga aqui. Então o negócio é a gente programar, isso eu sempre falo isso. Quem acompanha o canal aí pode ver, sempre fala, programa. Você viu a pastilha, sempre dá uma olhada na moto pra ver essa pastilha, como é que tá. Aí você se programa, velho. Entendeu? Ó, essa pastilha vai durar muito mais não. Já compra, deixa ela guardar. Na hora que a outra acabar de gastar, você põe ela. No eBay, às vezes você compra o negócio, chega com 30 dias, mas às vezes chega com 90. Então, por isso você tem que programar. Agora, esperar acabar para ir trocar, aí você vai pagar mais caro. Às vezes põe algo inferior e mais caro, né? Menino, pneuzinho super costa, você entra na curva rasgando, o bichinho vai suave, tá? Em modo de alta, né, cara? Você usa pouco freio, cara. O próprio freio motor dela segura bem. Freio traseiro da minha, quase não uso. Quando eu aperto ele é só mesmo para ajudar a dar uma segurada, é de leve. É tanto que a pastilha da minha moto tá com 12 mil, a pastilha tá novinha ainda.
tão cedo, não ia trocar a pastilha de freio traseiro. Acho que a pastilhinha ali dá pra rodar até uns 30 mil aí. E aqui quem curte essa moto, tipo assim, na estrada, velho. Quem curte viajar, quem quer andar de boa aí, ó. É igual aqui, ó, você pode jogar a cesta, ó. Aqui, 97 km por hora, 4 mil giros, tem vai suave, meu. E se você quiser acelerar um pouquinho mais aqui, ó, de sexta, ultrapassando esse carro, ó. Não gasta nem reduzir, velho. Quem quer viajar de boa aí, ó. Às vezes o cara tem uma moto mil, mas gosta de curtir aí um 100zinho por hora. Não gosta de correr, né? Gosta de andar no limite de velocidade da pista, 100zinho. Então, só no limite. Ela vai de boa demais, ó. Olha aí. Tá 104, a moto tá em 4 mil e poucos de RPM. Fica econômica demais. E quem quer torar a mão, o negocinho responde na alta. Então GSX-S1000, cara, quem tá afim do anexo de filé, top, pode comprar sem medo. Pode comprar sem medo, porque a moto é show. E o preço dela aí comparado com as outras, melhorzinho que tem. Às vezes muita gente, o cara nunca nem andou na moto nem nada e já fala mal. É que a Suzuki, não sei o que, é que essa moto, não, compra Z1000 e tal. Ô, meu filho. Quem quer uma Naked de 1000, top e barata, é essa aqui. Né? Então é... motor que só tem elogia a ela, cara. A manutenção pra mim sai mínima, né? Que é eu que faço. Então eu só gasto com os produtos, com peça. E a motoca aqui, velho. Z1000, CB1000. Não adianta não, é deixa pra trás mesmo. Quem tá comprando moto aí pra acelerar aí, tirar onda com a galera na estrada, essa aqui não faz feio não, tá? Se você der uma remapeada nela então, tirar o desbloqueio da borboleta, tem vira um veneno. Original CB1000, Z1000 não aguenta não. Os caras de Z1000 já vi no grupo aí, os caras de Z1000 não aceitam muito não, mas não tem jeito não, tá, filho? Essa aqui, Papa Z1000 fácil. A CB1000 é... ela, a diferença de uma pra outra é nítida. Você montou na moto, você já sente. Você não precisa nem de torar a moto, não, muito não. Você andou nessa aqui, andou na Z1000, você já percebe uma diferença de potência aí, assim, nítida. Z1000 andei nela uma vez na pista. Na época senti ela bem forte também, uma moto muito boa. Mas essa aqui ainda é um pouquinho mais. Pessoal, GSX-S1000 é o seguinte, a questão de altura dela. Ela é uma moto bem compacta. Não é uma moto alta, ela é baixa, eu tenho 1,78, eu consigo colocar os dois pés no chão e ainda o joelho fica um pouco dobrado. Então é uma moto baixa, né, bem compacta, é confortável, você fica numa postura confortável nela. É... a ciclística é muito gostosa, tá? Você colocar ainda um amortecedor de direção nela,
você vai sentir uma ciclista bem melhor na estrada ainda, fica uma moto mais firme ainda. Então, pessoal, comparado aí entre as 1000 do mercado aí, a GSX S1000, na minha opinião, é o melhor custo-benefício por tudo que a moto tem aí, tudo que a moto é, uma moto muito boa. E se comparar ela com a Z1000, CB1000, né, o valor dela é a mais barata de todas e tem questão de eletrônica aí, tem controle de tração e tudo, algo que a Z1000 não tem. Acho que a Z1000 nova eles devem lançar ela aí, dar uma repaginada nela, um upgrade nela, porque ela só tem ABS, né? Deve vir com controle de tração e alguma coisa a mais, mas com certeza o preço vai ser mais caro ainda. A GSX S1000 você acha aí, é concessionária de João Molevade mesmo. O cara lá falou que faz o preço do site e mais o frete. O preço do site ela tá R$46.900, tem lá algumas cores, né? O valor dá uma variada de acordo com a cor aí. Tem uns que é 48, outros 46.900 e mais o frete, acho que é 1.400 parece o frete. Então sai para uns 48,5 na moto. Com um preço bem em conta aí, cara. Se for comparar com as outras 1000. A CB1000 nova vem muito cara, a moto ficou, né, com eletrônica, tecnologia tá bem bacana. Só que muito cara, 60, 62 mil ir numa moto daquela ali, a gente não vai não. Motos são uns 13 mil mais caro que essa aqui, né, galera? É, acho muito caro. Se você financiar uma beirada, então a moto vai sair por uns 70 e poucos a 80 mil reais. Você tá doido? Vale nunca. Então é... E vem fraca ainda, tá? O top speed original dela, eu vi lá, a moto tá dando em 250. Essa aqui manda um gole ela rapidinho. Então é isso aí. GSX S1000, hoje atualmente no mercado, acho melhor com os benefícios. Questão de potência aí, ela é bem similar à S1000 da BMW. É tanto que essa aqui, se você dá uma... desbloquear a borboleta dela, fazer um remap com desbloqueio de borboleta, que ela é limitada a borboleta dela na cesta, né? 10.500 gira, a borboleta fecha e a moto perde 46 cavalos. Então a cesta dela, finalzinha ali, não rende. Se tiver essa limitação igual tem a do Cleiton aí, o Cleiton colocou a coroa com um dente a menos também, a moto deu 293, é. A moto é um foguetão, tá? Pra uma naked isso é muito. O negócio é o cara aguentar ter peito pra segurar esse vento, né? Então é... Essa moto aqui remapeada, ela vira o bichão, tá? Você tá doido? A BMW é um motaço também, né, galera? É um motaço. Acho que o... algo que a pessoa tem que levar em conta na hora de comprar a moto também é questão de manutenção. Manutenção das motos dessa aqui, para uma CB1000, para uma Z1000, vai ser mais ou menos similar, né? Agora, a BMW, o cara já tem que preparar mais o bolso, por quê? Manutenção dela é mais cara, ainda mais se o cara for fazer nem autorizada, pode preparar que a facada é maior. Igual a moto dessa aqui, eu não levei na autorizada, mas pelo que eu vi a galera comentando no grupo, a revisão de 6.000 km é óleo e filtro. Sai dos, tem uns falando 200 e pouco, 300 e poucos reais, porque usa o mobil, né? Revisão lá, cara, não ficou nem 300 conto a troca de óleo e filtro. A da BMW, a primeira revisão dela é a faixa de uns 800, 900 conto. Porque eles trocam o óleo e filtro e fazem o desbloqueio dela, né?
que ela sai de fábrica bloqueada, ela corta acho que em 5.500 giros, ela corta. Aí só depois dos 1.000 km lá que faz o desbloqueio. Mas você já comprou a moto, já deu um dinheirão na moto, que é a moto cara. 30 dias depois você volta fazer a primeira revisão, já deixa mais 800 e poucos reais, 900 conto lá. Você tá doida, pá? Só pro cara trocar um óleo e fazer desbloqueio? Ah, que faz a conferência na moto, faz. Ih, pá, nada não, pá. Muito conferir ali um AP da porca da roda, um trem assim. Entendeu? Então é. É uns trem, cara. Passa um aparelhinho lá, tá tudo via software, desbloqueou. O peão já deixa lá mais 800, 900 conto. Ah, é muita facada, né, velho? Então é. Não é só o cara querer comprar a moto, tem que ver se vai conseguir manter ela, né? Isso eu vejo demais, galera. Vejo demais. Bom, Fluence. Tchau, Fluence. Eu vejo demais, galera. Eu acompanho muito vídeo, né, velho? Fico o dia inteiro ali trampando o computador ali, põe um videozinho no celular pra rolar ali e fico vendo. Vejo muito tempo, que eu acho engraçado. E faço as manutenção também. Então esse meio aí eu vejo muita história. Igual eu vejo lá, cara, vejo cara falando, não, que vou comprar. Porque querendo ou não, as motos japonesas, além de custo e manutenção, é mais barato, é mais simples que as europeias. As europeias, realmente, as motos europeias, velho, elas são bem mais, né, agregadas em questão de eletrônica e tal, as qualidades das peças, pins de freio já vem logo tudo com Brembo e tal, é outro naipe, né. As japonesas são motos boas, robustas também, que às vezes aguenta muito mais cacete que as europeias e é mais barato. As europeias são as grifes, né? No meio motociclista. Pega a moto, tem mil e uma coisa. Muitas vezes o cara não usa, não sabe mexer nem 10% do painel dela ali. Tem gente que fica até com medo de mexer e desconfigurar lá, não saber voltar o painel. Então tem isso, cara. A moto europeia realmente, questão de eletrônica dela, tudo é show de bola. Mas porém, a manutenção, se for principalmente neutralizada aí, o custo é mais alto, né? As peças são mais caras. Aí eu vejo sempre que os caras falam, não, que eu comprei uma moto da BMW, moto tal, ou a moto da Triumph, porque tem isso, tem aquilo, você controla mapa, você faz isso, faz aquilo outro. Tipo assim, tem aquecedor disso, daqui e tal, cheio de coisa. Aí eu só observo, eu vejo um monte aí, ó, o cara roda de BMW. Aí na hora de fazer a troca de uma pastilha de freio, vai lá e põe uma pastilhinha meia boca, velho. Pastilhinha aí de 50, 100 conto. Às vezes acha a pastilhinha traseira aí de 70 conto aí e coloca na moto. A pastilha nem sinterizada é, entendeu? É aquelas que come o disco mesmo, né? Aí me diz uma coisa. Você acha que um freio cheio de tecnologia, de ABS, disso, daquilo, né? Um freio de pinça Brembo, com aeroquipe e tudo mais, você acha que uma pastilhinha dessa aí vai funcionar bem? Você matou a engenharia da moto toda, né? Matou a engenharia e tá matando seu disco de freio, que vai comer todo. Aí é aquela economia porca, né? Então, acho que quando o cara compra a moto, ele tem que estar ciente. O óleo que eu vou ter que usar é um óleo sintético, né? Não vou poder ficar usando um óleo meia boca nela. Vê se tem que estar gravando, né? Tá.
Então tem tudo isso, galera. Aí o cara vai lá, compra uma Triumph, compra uma BMW, a moto vem indicando o óleo 100% sintético. O cara vai lá e quer pôr um semi-sintético. Por algo inferior do indicado. Entendeu? Então, tipo assim, pô, velho, não tem jeito não. Você comprou a moto, você vai ter que tratar dela no que pede, né? Pô, trem mais barato não. Ah, mas eu vi no fórum tal que popou. Ah, o mecânico X lá falou que pode pôr esse, que esse óleo é bom. Ué, vai funcionar, ué. Óleo de motor, se você jogar até óleo de cozinha ali dentro, ele vai funcionar, ué. Entendeu? Então é que é negócio, velho. É um trem que não tem jeito. A Triumph, por exemplo, pede o Castrol 100% sintético. Aí o cara vai lá e põe um semi-sintético. Ah, eu tô pondo um Motul. Aí vai pôr um Motul 5100. Não, tô pondo um Motul. Atende. Atende não, rapaz. Vai atender em sim, em partes, né? Mas o motor requer mais. Se você vai pôr o Motul, então você tem que pôr o Motul 7100, que é o 100% sintético. Ah, mas no manual tá falando que pode ser semi-sintético ou sintético. O manual, velho, ele não pode te falar assim, ah, você vai pôr só esse, não. Por que que põe lá que o semi-sintético atende também? Por quê? Tem região que o cara vai estar, às vezes o cara tá viajando, fazendo uma viagem longa aí e tudo, precisa trocar o óleo. Nem sempre ele vai achar um óleo sintético, não, igual na minha cidade aqui mesmo. Vai procurar óleo 100% sintético, que você acha? Não acha não, meu filho. Entendeu? Então tem isso. Aí você tá lá no meio da viagem, se o manual fala assim, ó, você só pode pôr 100% sintético. Aí você tá no meio da viagem precisando trocar o óleo, como é que você faz? Você vai pedir na internet, ficar num hotel esperando uma semana chegar? Não tem jeito não, hein? Aí você achou um semi-sintético ali, você coloca. Mas não quer dizer que você vai ter que usar pro resto da vida semi-sintético, não. Então quem tem Triumph, quem tem BMW, se não for pôr o original que pede lá, que é o Castrol, o da BMW tem o próprio dela lá, ô meu filho, é o Motul mesmo, mas é Motul 100% sintético, né? É o 700, não vai pôr 5100 não e encher a boca e falar assim, ah, tô pondo Motul. Que hora que você põe? Ah, põe um Motul, aí põe um Motul mais barato. Resolve não, velho. Então, chegado, você vai comprar uma europeia, você já fica ciente que você vai ter que gastar mais com ela. Vai comprar a moto achando que vai gastar pouco, não. Você pode até gastar pouco, né? Economizar em pastilha, óleo de freio e tudo. Às vezes você não vai ficar muito tempo com a moto, fica 2, 3 anos com ela, depois vende. Aí pode dar problema, é pro futuro dono, né? Mas galera, foi finalizar o vídeo aqui, fortalecer o canal, esquece não, deixa aquele like pra nós, valeu!